Alô, pessoal. Duty Cold War, modo multiplayer. Partiu jogar. Só lembrando pra você que tá assistindo pelo YouTube, essa live aqui não é ao vivo pro YouTube, beleza? Pra você que tá assistindo pelo YouTube, não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho, dar o like na live pra poder fortalecer o canal, beleza? No vídeo, aliás. E pra você que tá assistindo pela Twitch, que tá assistindo ao vivo aqui, muito obrigado pela presença, beleza? Lembrando, galera, que são... Eu tô tentando fazer várias lives durante o dia, beleza? Infelizmente, hoje... E aí, Luquinhas, beleza? Seja bem-vindo à live, cara! Hoje eu não consegui fazer muita live, galera. Porque eu tive que... A live passada, né, que eu fiz hoje de manhã... Ela deu problema de copyright por causa que apareceu a música da abertura do jogo, do Forza. Eu tive que baixar, editar, renderizar e postar, beleza? Inclusive vai ser postado daqui a pouco. E aí, Luquinhas, beleza? Só de boas, cara? Salve aí, carai! Salve! Tô tranquilo, tô tranquilo, velho. Graças a Deus. Lembrando, galera, essa live aqui vai ser postada em forma de vídeo lá no YouTube, beleza? E aí, Luquinhas, como é que tá? Tá tudo tranquilo também, véi? Confesso que faz tempo que eu não jogo Cold War, velho. Deve ser por isso que tá carregando ainda o shaders, ou não sei se é assim que fala, shader, pra otimizar o desempenho do jogo. Eu também, a última atualização que teve da placa de vídeo, eu instalei a placa pra, sabe, instalação limpa, né? Então eu acho que o cache do jogo ainda não foi carregado. Lembrando, galera, se tudo é certo, hoje à noite eu vou jogar Warzone, beleza? Se tudo é certo. Então agora à tarde eu tô jogando o Cold War e de noite eu vou jogar Warzone.
cachorrinha. Pera aí, pessoal, eu vou abrir a porta pra ela passar, beleza? Vai lá. Chegou visita em casa. Nossa, agora que eu tô vendo, tava tô descabelado, mas foda-se. Lembrando, galera, que o lançamento do BF, a versão beta, né? Também. Vai ser um dia especial, beleza? Aí eu vou começar em dias especiais, eu vou fazer live no sistema de raid, igual eu fazia antigamente, beleza? Mas como é jogo normal assim, tranquilo assim, igual eu tô fazendo a partir do dia 3 pra cá, aí lives oficialmente aqui na Twitch, beleza? Aí eu pego a live e mando pro YouTube. Tranquilo? É quando for dias exclusivos, assim, que vai começar um lançamento do jogo, aí é pelo sistema de restring. Caramba, mas esse negócio não vai acabar não? Eu quero jogar. Já foi 9 minutos isso. Beleza. Partiu o gameplay. Vamos lá. Partida rápida. Partiu! Vamos lá. Emudecer todo. Lembrando, galera, nesse calor, água, beleza? Tá 60 FPS, mas nunca na vida.
Pô, morri. Cara, eu sinto que... tá estranho. Atenção, helicóptero de ataque acima. Não sei se é o Cold War, mas eu sinto que tá sendo uma coisa limitada aqui, daí. Parece que melhorou. A gente se distanciou. Armando Semtex. Fui deletado, véi. Falta reflexo. Agora que eu já arrumei a parte de desempenho do jogo, parcialmente. Escondendo mina de proximidade. Avião espião inimigo chegando. Caramba, a demora para poder recuperar. Não foi assim que a gente praticou. Recuar. Vou ver se ela cheia melhora.
Como é que era isso, velho? Só por uma tela cheia. Olha a diferença, cara. Não sei se vocês conseguem ver isso. Hora de voltar pra casa, Cia. Mas o Cold War, se você colocar modo janela e com tela cheia, ele capa o FPS. Agora, se você colocar com tela cheia, ele pega a taxa do monitor. Inimigo lançando granada de concussão. Estranho. Mas partiu, vamos lá. Liberei coisas pro AK-74U. Vamos ver se eu tenho algum personagem novo. Operador. Eu quero o Old. Aí. Deixa eu ver se eu consigo pegar o Price. Mostra. Price. É isso. Emotecer todos. Vai repetir o mapa mesmo? Bom, eu quero liberar coisa pra sacar aqui. Me disseram que ela é boa. Então vamos aprimorá-la, né? Zona de conflito. Capturem o objetivo. Zona de conflito assegurada. Está pegando o controle. Inimigo atingiu a zona de conflito. A gente perdeu a zona de conflito. Lançando fragmentação. Zona de conflito assegurada. A gente perdeu a zona de conflito. Morri pela minha própria granada, é sacanagem. Lançando granada. Zona de conflito assegurada. Deixa eu ver se eu consigo. Duro que ela é melhor, né? Vou pegar a Magno para ver como é que é. Zona de conflito perdida. Não dá. Zona de conflito identificada. Zona de conflito contestada. Zona de conflito contestada. A gente perdeu a zona de conflito. Peguei.
assegurada. Zona de conflito contestada. Zona de conflito identificada. A zona de conflito está controlada. A zona de conflito perdida. A zona de conflito está controlada. Ai, morri. Zona de conflito perdida. Concussão acabada. Lançando granada. Mandando confusão. Zona de conflito assegurada. Avião espião hostil estabelecido acima. Vários aviões espiões detectados. Lançando granada. A gente perdeu a zona de conflito. Zona de conflito identificada. Os hostis estão com a zona de conflito. A zona de conflito está controlada. Virou. A gente perdeu a zona de conflito. Acabou a munição bem na hora, velho. A zona de conflito está controlada. Contestando a zona de conflito. O defeito dessa arma aqui, eu não sei se vai ser melhor depois pra upar. É que ela tem um pente muito. Só tem tempo pra bala, velho. Depois eu vou ver se eu consigo aprimorar o pente de munição dela. Lançando fragmentação. Nossa, não vi, pensei que era parceiro ali. A gente perdeu a zona de conflito. A zona de conflito está controlada. Contestando a zona de conflito. Confesso que às vezes eu não sei se é personagem parceiro ou inimigo, porque às vezes só aparece o boneco, não aparece o nome do personagem. Duvido que eu vou conseguir acertar com essa arma aqui de longe. Nossa senhora! Pegou! Avião espião hostil estabelecido acima. Alô? Nossa! Falar muito perto do microfone estoura o som. Ah, morri. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito contestada. A gente perdeu a zona de conflito. Granada! Atenção! Ataque inimigo acima. Zona de conflito identificada. Zona de conflito acima. Lançando granada. A gente perdeu a zona de conflito. Ai, morri. Deu ruim. Lançando confusão.
helicóptero de ataque leve avistado. Roubaram ele, será? Roubaram. Cuidado com a mira, a zona de conflito está controlada. Ai. A gente perdeu a zona. Lançando de conflito. Lançando concussão. Lançando granada. Parece que essa foi a primeira kill com essa arma aqui, velho. Primeira kill. Demora pra carregar. Ah, velho! Sem munição, mano. Confusão lançada errada. Para um caramba ainda. Véi do céu, tô vesgo. Caramba, o cara me tancou uma granada de acertou nele. Torreta sentinela hostil ativa. Confusão lançada. Zona de conflito localizada. Atenção, helicóptero de ataque. Fogo efetiva. Calma, eles salvam! A gente perdeu a zona de conflito. Ah, não deu. A zona de conflito está controlada. Zona de conflito contestada. A gente perdeu a zona de conflito. A zona de conflito está controlada. Zona de conflito contestada. Zona de conflito. Droga. Missão terminada. Ah, derrotado, velho. Que merda. Eu tenho que jogar Cold War mais vezes, hein? Embora eu achei a história do jogo meio decepcionante, mas o jogo multiplayer gostou de jogar. Digo decepcionante porque eu não entendi nada que rolou no final, entendeu? Parece uma lavagem cerebral no personagem, sei lá. Eu não entendi muito bem, então não gostei. Mas a versão multiplayer do jogo é muito bom. Tem que voltar a jogar mais vezes. Por favor, não seja o mesmo mapa. Lembrando, galera, que o que eu falei agora foi a opinião minha, né? Se o jogo... Se você gosta do modo história do Cold War, tudo bem, tá? Eu só achei que a história foi meio... zoada. Mas o jogo em si é bom. Beleza, liberei coisas pra Magnum, pra cá. Então vamos sair aqui, né? E vamos lá dar uma aprimorada, né? Deixa eu ver aqui, vamos lá na K. Primeiramente, a lente, né? O
do bocal dela. Carregadora, o que que importa? Quarenta, né? Munição. Vou pegar esse aqui com certeza. E eu vou pegar no lugar da. Da mira laser. Vou pegar aqui a. Essa empunhadura aqui. E o cano. Não sei se eu vou precisar. Não vou, acho que não. Beleza, agora eu vou lá na Magnum. É bom ter uma mirinha da hora, né? Vou pôr essa aqui. Não, não, tirei sem querer. Bom, essa aqui tem poder de fogo, então... Essa aqui ainda não... Não tirei. Vamos ver aqui, o corpo ainda não tem nada. O corpo da... O coronha também não tem nada. Então, qual é o nome dessa aqui mesmo? Pistola Bravo. Ela é a secundária. Então tem que renomear. Como que renomeia? Eu não lembro. É um? Aqui, ó. É renomear classe. Ok. A. A. 74. Mais. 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 Um. Beleza. Então. É assim que escreve Magno, né? Tomara que seja um mapa diferente. Capitão Price. Capitão Price, o swap é o... É os ícones, é o ícone do... Do COD, né, velho. Beleza, minha mini strike. O jogo é bonito, né, velho? Vou testar aqui agora, né? E aí, Vinícius? Opa, mano, e aí, tudo bem? Você, tô tudo bem, graças a Deus. Bem melhor agora com vocês na live. Mata-mata em equipe. O tempo tá correndo. Oh.
Opa, pessoas passaram por aqui. Matei, mas morri. Tudo demais do jogo, verdade. O jogo é top, velho. Eu não gostei muito da história do jogo, mas o jogo em si é top demais. Caraca! Caraca, velho, a cadência dessa arma aqui. Você nem sabe a história? Ah, velho, vou falar pra você, velho. Se você for comprar esse jogo aqui, esse Cold War aqui, pensando na história, velho, tipo, o gráfico é bonito, mas... Tipo, no início é gostoso jogar, mas no final, velho... É, né, sabe? Mandaram um flash ali. Agora, se você for comprar o jogo pra poder jogar o multiplayer, aí compensa. Mais ainda. Olha só. Minha placa de vídeo nem tem ray tracer, mas imagina se tivesse. Avião, espião e inimigo chegando. Opa, roubei aqui o parceiro. Meu personagem, eu tinha escolhido o Capitão Price, por que que eu tô com outro personagem, eu tô boneco? Vocês perceberam isso? Eita, buguei. Ah, esse boneco não é o Capitão Price, nunca foi. Pacote de ajuda inimigo acima. Aquisição de alvo de artilharia detectada. Lançando concussão. Artilharia chegando. Oh. Morre. Beleza, nível 10 na arma aqui. Apertei o F pra poder... Véi! Apertei o F pra poder abrir a caixa e me jogou granada. Na verdade, eu acho que esbarrei no F. Esbarrei no G. Lançando fragmentação. Boa, Júlio. Eu que fui noob agora. Esbarrei no botão errado. De primeiro. É nada, que eu quase morri pra aquele personagem. Avião, espião, inimigo chegando. Aquisição de alvo de artilharia detectada. Artilharia chegando.
Minha. Caraca, caguei rolo feio agora, hein? Cara, meu braço articulado quebrou. Quebrou, tá muito torto. Ixi. Pelo menos consegui levar um. Pensei que eu ia pegar um double kill agora, velho. Avião, espião, inimigo chegando. Tá desenhadinho legal naquele carro ali, né? Lançando corpos. Ali. Acima. Parece que ele foi MEA. Errei tudo. Aquisição de alvo de artilharia detectada. Atenção, artilharia. Nossa, meu bagulho veio ali, velho. Ah, que droga. Você tá deixando eles roubarem a nossa vitória. Avião espião hostil estabelecido acima. Pelas costas, velho. Fui vamos fazer os capitalistas se arrependerem desse dia. Derrotados. Dago, solicitando evacuação imediata da zona de ataque. Outro mapa, por favor. Vamos lá, outro mapa, vamos lá. Nuketou de novo? Ou será que eu tô enganado?
se enganado. Mas vamos lá. O que importa é a diversão. Não estou enganado, é o mesmo mapa mesmo. Ah, vou com arma diferente, né? Vamos lá. Zona de conflito. Peguem os objetivos. Zona de conflito identificada. Zona de conflito assegurada. Agência do controle. Caralho! Que dosada na cara, véi. Parece que tá MEA. A gente perdeu a zona de conflito. A zona de conflito tá controlada. Tá, porra, que kill linda, velho. Zona de conflito identificada. Os hostis estão na zona de conflito. Alvo suprimido. A zona de conflito está controlada. Ah. Completando a zona de conflito. Nossa, camuflado aí. Jogando fragmentação. Ameaça eliminada. Oh, caramba. Morri por besteira agora. Zona de conflito localizada. Os hostis estão com a zona de conflito. Zona de conflito assegurada. Fragmentação. É, foi noob agora. Devia ter pegado cover. A gente perdeu a zona de conflito. Zona de conflito assegurada. Caramba, velho. Tentei matar um camper, mas fazer o quê, né? Camper, camper. Lançando granada. Zona de conflito. Presta atenção na merda dos alvos. Nossa, se não fosse esse... Deixa pra lá. Oh.
Caralho, parceiro, vai dar susto. Zona de conflito assegurada. Mina de proximidade armada. Legal, cara. A mulherzinha levou um tiro de 12 na cara e não morreu. Beleza. Ah, vou morrer. Nossa. Só foi snipada nos olhos. Fez gol. Basta ser dozeiro, tem que ser vesgo, velho. A gente perdeu a zona de conflito. Nem digo dozeiro, não basta jogar com a 12 já. Olha que 12 é fácil de acertar tiro, né? Pelo menos de perto. Vou morrer. Enrosquei. Zona de conflito identificada. A zona de conflito está controlada. Caraca, essa arma que eu tô aqui é muito boa, véi. Nossa, véi. Tem vezes que a gente mata até sem querer. Virou fumaça. Ah, não soltou a grana. Soltou a grana, ó. A granada não soltou. Ah, me ceguei todo. Espião inimigo chegando. Pacote de ajuda hostil a caminho. Fudeu. Morri. Vários aviões espiões detectados. Apertei todos os botões mesmo, menos o F, o R, pra poder pegar munição. Ué? Nossa senhora. A nubada puxou agora, hein? Zona de conflito identificada. É, também 2 contra 1 também não tem como, né? Nossa! Fizeram a burk com meu personagem. Oh, vou morrer. Autorizado visão de avião contra espião. Vários aviões espiões detectados. Ai, cara. Isso é hora de acabar a munição, velho? Identificado. Os hostis capturaram a zona de conflito.
removido. Clarão lançado. Fragmentação. Nossa. Errei o último. Joguei muito agora, hein? Prova. Ou seu será que deu? É. Pensei que tinha jogado bastante, mas acho que não. Então, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado da live, assim como eu gostei também. Pra você que tá no YouTube assistindo esse vídeo aqui, essa live aqui, não esqueça de se inscrever, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e dar like na live pra poder fortalecer, beleza? E pra você que tá assistindo ao vivo aqui no YouTube, na Twitch, muito obrigado pela presença, beleza? Valeu de coração. Eu vou finalizar a live aqui agora, mas daqui a pouco eu vou iniciar outra, beleza? Porque eu quero fazer... várias lives por dia, beleza, galera? Então, pessoal, fique com Deus e até a próxima. E meu jogo crashou, quer dizer, meu jogo fechou aqui pra poder finalizar a live. Beleza. Até mais, pessoal.